casa, un posto con cuore. Perfeito para Zarabatana. Vou levar isso para Yuriko. Oi, Arvo! Zipse gay birch e tchadna! Oh!
recupere. Legium Harsinta. Oh!
Ooh. Esse é o meu Nobu. Rápido, Nobu. Jean, sozinho no mundo. Yuriko? Oh, me perdoe, jovem mestre. Me pegou pensando no Lord Sakai. Tento não fazer isso. Ele o amava do jeito dele. Chega de passado. Já temos a Zarabatana. Só falta o veneno. Pois bem, jovem mestre. Venha comigo. Tem um pequeno campo onde guardo plantas e ervas para fazer pomadas. E veneno. Mata vermes em poucos segundos. Faça ele forte o bastante para os invasores. É bom cavalgar com você de novo. Você e o Lorde Shimura me ensinaram a cavalgar. Naquele pônei Nanico. Você sentava tão alto e reto na sua selinha. Como se fosse o próprio Shogun. Pequeno Jean. Qual a graça? Lembrei que foi por aqui que você quase matou seu tio. Quê? Vocês eram três ou quatro. O coitado tentava ensinar vocês a segurar a kodate de madeira. Mas queriam caçar borboletas. Sei da história. Demorou pro olho roxo do meu tio melhorar. O Lorde Shimura e o seu pai riram tanto que achei que fossem se engasgar. Não me lembro da risada do meu pai. Ele perdeu o humor depois que a sua mãe ficou doente. Mas você tem a risada do seu pai. Chegamos.
uma esteira e uma fogueira. Você dorme aqui fora? Só quando passo o dia procurando plantas. Vou procurar as flores que você precisa. Descanse, Yuriko. Eu pego elas. Não coma as sementes. São venenosas. Não sou criança, Yuriko. Oh. Eu sei. Lembra que a gente pegava flores para sua mãe? Elas arrumava para pequena alcova em casa. Isso deve dar. Traga elas aqui, jovem mestre. Suas plantas. Ótimo. Vamos extrair as sementes, esmagar elas, fazer uma pasta e passar nas agulhas. Pode fazer uma dose forte. Deve servir para o que precisa. Pronto. Ele veio mesmo pra cá? A senhorinha, tem um campo por aqui em algum lugar. Escute, tem alguém vindo. Fique aqui, Yuriko. Vamos ver se esse veneno funciona. Ele vai se arrepender do que fez com Sadamo e os outros. Eu só quero a cabeça dele e o valor que vem com ela. Quanto falta ainda? Tem algum lugar por aqui. Deixa eu me orientar. Rápido, não quero perder ele. Está machucado, jovem mestre. Não se preocupe. Cuidei deles. Às vezes esqueço que você cresceu. Até eu, às vezes. Temos que voltar para casa. Vou ficar. Preciso arrumar esse lugar. Não se esforce demais. Ora, você não é mais criança. E eu sou velho bastante para me cuidar. Que outros tipos de veneno sabe fazer? Sempre tão impaciente. Tem outro... deixa confuso e raivoso. Mas os ingredientes, quais eram mesmo? Tente lembrar. Parece útil. Vermelhas? As folhas? Não, tem pé.
Uma flor? Não é isso. Mãe, queria que... estivesse aqui. Jovem mestre, você quer algo para comer? Obrigado, Yuriko. Só preciso de veneno. Você tentava se lembrar dos ingredientes. Eram flores. Você se lembra, não é? São as que plantei no cemitério da sua família. Lembro de lavar as lápides. Meu pai me fazia pegar baldes de água do lago. Ele sabia que o deixaria forte e ensinaria a respeitar seus ancestrais. Você não lembra das flores, Jim? Lírios da aranha. Isso mesmo. Lírios da aranha o suficiente. Dá pra fazer um veneno que enlouquece os ratos. Eles se matam. É horrível. É por uma boa causa. Faça bem forte pra ter efeito em homens. Já que acha necessário. Sei bem onde achar o que precisamos. Por aqui. Essa parte da floresta. Estive aqui quando era criança. Depois que sua mãe faleceu. Não quis acreditar que ela havia partido. Então fugi de casa e vim pra cá. Sua mãe adorava dar longas caminhadas por aqui. Eu a procurei até anoitecer. Continuei a chamá-la, mas ela havia partido. Eu estava perdido. Você desapareceu por 3 dias. Estava quase morto quando seu pai o encontrou. Nunca o vi tão bravo. Bravo com ele mesmo por falhar em proteger você. Vi seu pai antes de inúmeras batalhas e ele nunca ficou tão preocupado quanto nas noites sem dormir que passou, procurando seu único filho. Não falta muito para o cemitério. Me pergunto o que seu pai pensaria do fantasma. Ele não aprovaria, como meu tio. Não tenha tanta certeza. Eles discutiam bastante. Kazumasa achava que seu tio era muito rígido e cego às possibilidades. Kazumasa tinha imaginação. Imaginação? Meu pai? Você se parece mais com ele do que imagina. Cuidado, estão desesperando os mortos. Fique aqui.
Чингу. Você os espantou? Sim, podemos procurar os lírios da aranha em paz. Por que procurar eles aqui? Não era aqui que plantava eles? Oh, não, não aqui. Faz tanto tempo. Eles estão em outro cemitério. É da parte da família da sua tia-avó. Não fica longe. Nabu, vamos! Yuriko, você lembra? Eu tinha 5 ou 6 anos. Tive um pesadelo sobre essa floresta. Uma luta. Não foi um pesadelo. Eu disse aquilo para acalmá-lo. Foi real? Lembro de homens gritando. Nossa comitiva estava voltando tarde da noite para casa. Fomos emboscados por Ronins. Os Ronins deviam ser perigosos. Os samurais do meu pai pareciam ter medo. Não dos Ronins. De Kazumasa. Do meu pai? Por quê? Ele e seus samurais espantaram os Ronins. Mas Kazumasa os perseguiu a pé. Dava para ouvir os gritos deles. Ele voltou um pouco antes do amanhecer, coberto de sangue. Os próprios homens dele o confundiram com um demônio da floresta. Você reconhece este lago? Costumávamos meditar aqui. Como você era agitado. Você me dizia para fingir que eu era uma pedra. Eu só queria nadar. Ah, a vista é muito melhor da margem. Junte-se a mim, jovem mestre. Estes ossos velhos precisam de um descanso. Agora é você que vai conter minha agitação. Algumas das minhas memórias favoritas aconteceram nesse lago. Conter a agitação de uma criança?
Sua mãe e eu vínhamos aqui quando ela estava grávida de você. Temos que ir andando. Um homem feito e mal consegue ficar sentado. Podemos meditar de novo. Depois da guerra. Sim, jovem mestre. O cemitério não é longe. Parece muito mais perto quando não se carrega água. Como puderam? Podem quebrar pedras. Mas não podem apagar a lembrança desses guerreiros. Colha os lírios da aranha. Não posso nem olhar. Minha tia Matsu choraria com o estado deste lugar. A maioria desses guerreiros morreu na rebelião de Arikawa. Eles merecem mais do que isso. É tudo o que consegui achar. É suficiente para fazer o veneno, mas não quero que a gente se despeça. O cemitério dos Shimura não é longe. E tem vista da cascata. Vamos lá, senhor. Kazumasa, gosto de nossas cavalgadas juntos. Você disse Kazumasa? Disse. Você monta com a elegância de seu pai. Você costumava cavalgar com meu pai? Lord Sakai me ensinou a andar a cavalo. Cuidado, mongóis à frente. Espere, posso fazer um novo veneno para você. Como ele funciona? Oh, é horrível. Enlouquece as pessoas. Elas se atacam como animais selvagens. Ótimo. Faça. Depressa. Terminei o veneno. Pegue. Ficarei aqui. Thank you.
Сумута, тэндвэн, энэ хавай сарваад байсан. Үгүй самурай чи ном сумтай байна. Ахиж харамбол. Одоо ална тэрний сум сугнах шиг болсон. Юм алга та. Явж байгаа. Ой, өнөө гих ца хардаа. Чадна. Só pra agora. Quando os mongóis se forem, não vão mais precisar. Achei que tivéssemos nos livrado desses bandidos. Bandidos não, mongóis. Oh, não deu pra ver eles daqui. Depois de tudo, receio pelo cemitério dos Shimura, senhor. Pode vir junto pra ver como ele está? Claro, Yuriko. Vamos dar uma olhada. Está cansada, Yuriko? Não, Lorde Sakai. Este é o meu melhor dia desde nossa tarde no Lago de Omi. Não me lembro disso. Tem certeza de que era eu? Foi há tanto tempo. Você deve ter esquecido.
A guerra não alcançou este lugar. Você lembra, jovem mestre? Prestávamos homenagem aos guerreiros Shimura enterrados aqui. Depois passávamos a tarde escrevendo poemas. Lembro sim, Yuriko. Vamos escrever um agora. Água que flui sem cessar. A morte provém. Bem colocado, senhor. Os orgulhosos não sobrevivem. Até os mais poderosos caem no final. Temos que voltar a Omi. Vou ficar mais um pouco. Sei que não adianta discutir. Muito bem. Você aprendeu algo hoje. Kazumasa dizia que o Lorde Shimura se preocupava demais com aquele castelo. O ponto mais forte da ilha. Ele igualava a força com o gigantesco imóvel como uma montanha. Não estava errado.
Dúvida e indecisão já destruíram exércitos. No meio da batalha, verdadeiros líderes devem se manter no chão, ser firmes. Mas veja aquela cascata. Toda aquela rocha imóvel cede à água. A força que precisamos está ao nosso redor. Tem mais um lugar que queria visitar, senhor. Quando puder. Sakai. Me desculpe. O vento gelado está me afetando. Yuriko, você não está bem. Não é nada. Deixa eu levar você até a Kashima. Eles podem tratá-la. Precisamos visitar um lugar especial. Onde? Não é longe. Depois disso, prometo que verei os seus médicos. Está bem. Mas se começar a se sentir mal, vamos direto para a caixa. É claro, senhor. Sempre tão sério. Onde é o lugar especial que você disse? Você vai ver. Não pode me dizer? Não será preciso. Vá na frente. Sim. Cuidado, Yuriko. Você sabe onde estamos? Tem um onsen por aqui, não tem? Lá está. Vamos ver mais de perto? Não é maravilhoso? Muito. Por que viemos aqui? Está chateado? Espero que não seja errado virmos aqui. Não compreendo. Oh, é doloroso ver você tomado pela tristeza
com a senhora Sakai e o seu menino. Oh. Yuriko, você está bem? Não é nada. Só me sinto um pouco fraca. Faz tempo que não come? Desde ontem, eu acho. Fique aqui. Vou achar algo para nós. Não sou criança. Por favor, Yuriko, descanse um pouco. Como quiser. Já que pediu tão gentilmente. Eu já volto. Talvez haja um animal por perto. Javali. Vou levar para Yuriko, para ela comer um pouco. Yuriko! Yuriko! O cavalo dela sumiu. Ela foi embora. Vamos lá! É o cavalo dela. Ela deve estar perto. Yuriko! Senhor. Yuriko, está ferida? Não. Eu só ia... e me perdi. Para onde você ia? Eu vi minha mãe. Ela acenou, mas continuou andando. Daí fui atrás dela. Vamos para casa. Não. Minha mãe... tenho que fazer uma oferenda. Não tem, não. Por favor. Por todas as vezes que fiz o que pediu. Venha comigo. Quero prestar uma homenagem à minha mãe. Certo. Mas não se esforce demais. Obrigada. Minha mãe me levava para longas caminhadas nessas colinas e me ensinava sobre as plantas. Talvez por isso tenha visto ela. Estamos quase lá.
cemitério. Oh, minha família está aqui. Kazumasa, na noite em que me trouxe o pequeno Jin, quanto ele estava doente depois de todo aquele tempo na floresta. Depois que já tínhamos perdido a senhora Sakai. Kazumasa, está me ouvindo? Estou ouvindo. Fiz ele beber o remédio que a minha mãe me ensinou. Ficamos ao lado dele a noite toda. Você segurou a minha mão. Lembra disso? Sim, eu lembro. Naquela noite, tive tanto medo. Fiquei triste pelo pequeno Jin. Mas eu estava tão feliz. Isso me faz uma pessoa ruim? Não. Quando ele se recuperou, quando você me ensinou a montar, o dia em que fomos até o Onsen, o pôr do sol era vermelho e intenso. Aquilo foi... Aquilo foi o quê? O melhor dia da minha vida. Oh. Está escuro, Kazumasa. Me diga o que você vê. O Castelo Kaneda. Queria que você não fosse tanto lá. Por que diz isso? Você tem muitas responsabilidades. Sou grata pelo tempo que compartilhamos, mas... sempre quero mais. Posso ver todo o caminho até Yarikawa. Eu me lembro da guerra. Uma tragédia para todos os clãs. Tem o templo em Kushi. Dá pra ver a pagoda. Todo ano novo eu oro por você lá. E pelo pequeno Jin. E por minha família. Jin tem sorte por você cuidar tão bem dele. Agora me diga o que você vê. Yuriko? Descanse, Yuriko. A força de que precisamos está ao nosso redor. Os poderosos perecem no final. Tornam-se não mais que poeira ao vento. Você é um bom cavalo.
Protegido e salvo. Segue seu rumo.
Depressa, Nobu! Vamos, Nobu. Você é um bom cavalo, Nobu. Ia! Mas não posso ajudar. Quero informações, não desculpas. Talvez os fazendeiros saibam. Talvez. Lorde Sakai, estou preocupado com ela. Junshin, o que houve? A senhora Masako está procurando alguém. Ficou brava por eu não ajudar. Não precisa ter medo. Vou falar com ela. Obrigado, Lorde Sakai. Inclusive por tirar os mongóis dessa fazenda. Agora podemos recomeçar. Essas pessoas têm sorte em ter você. Se cuide. À esquerda, pela ponte. Levado por homens armados. Obrigada. É só isso. Os fazendeiros sabem quem procura? Alguém na lista. Uma ladra. Vou ajudar a procurar. Preciso fazer isso sozinha. Disseram que eles saíram com homens armados. Mercenários. Profissionais. Isso pode complicar as coisas. Posso usar sua ajuda, mas seja discreto. Pode contar comigo. Os fazendeiros disseram que eles foram pela ponte fora da fazenda. Por aqui. Cavalo e monte. Quem é essa ladra? Ela saqueou a propriedade do clã Haddad depois do ataque. Roubou heranças valiosas, itens pessoais. O pior é que a Maya era nossa antiga criada. 3 anos atrás, meu marido viu ela roubando. Ele queria açoitar ela. Eu fiz o que pude por ela, mas ela teve que ir embora. Parece que você tem saudade dela. Ela era uma grande amiga. A traição dela dói bastante.
Lá está ela. Com os mercenários. Vamos lá. Em silêncio. Eu vou vender tudo. Só estou esperando o momento certo. Tarde demais. Ele mesmo vai vender aquelas heranças. Agora nos leve até eles. Eu pago para você deixar eles comigo. Você não tem dinheiro. Tenho esse pente. É de ouro. Com pérolas. Foi um presente. Pode ter um bom valor. Não. Ele nos decapitaria. Já chega. Nos leve para as heranças. Não precisamos dos mercenários vivos para interrogar. Só dela. Quanto mais eliminarmos, mais fácil vai ser recuperar o que é seu. Não seja visto, ou podem machucar ela. Cuidado, não se exponha. Procure uma cobertura. Sakai, para trás. De alguém? Um fantasma! Cuidado, não se exponha. Procure uma cobertura. Ele está distraído. Eu cuido dele. Vou contar uma história para passar o tempo. Era uma vez uma garota que trabalhava numa casa de chá. A vida dela era difícil e simples. Um dia, um monte de depois do coração partido. Então ela visitou uma bruxa e aprendeu a se transformar. Minha esposa sabe essa magia. Toda vez. Como vamos nos descobrir. O monastério da magia. Mas o monge já veio chegando e se escondeu embaixo de um... E matando o monge dentro dele. Vocês são só isso, histórias. Come on.
Jin, preciso falar com Mai. Estou aqui se precisar. Você roubou a herança de minha família para aqueles assassinos. Como pôde me trair? Não traí. Você me traiu. Me mandou embora. Eu a salvei. Meu marido queria açoitá-la. Ele sabia. Então devia ter vindo comigo. Eu era a senhora do clã Haddad. E você, uma ladra. Eu ainda amo. Então me diga a quem serve. Ele matou minha família. E vai me matar. Isso eu não vou deixar. Vou mostrar os pertences de sua família. Sabemos que trabalha para um samurai. Não sei o nome dele. Nunca vi seu rosto. Ele se comunicava somente por bilhetes. Ele sabia de nós, senhora. Como? Não sei. Ele disse que sabia como era amar você. Que entendia a minha dor. Massacou? Mai era a única. Tem sido a única. Ele estava ansioso pelas heranças. Preocupado que pudessem quebrar. Ele está doido para vendê-las. O valor é mais sentimental. Ele não vai ganhar tanto dinheiro quanto acha. Então talvez ele não queira vender. É possível que sejam pessoais para ele também. Ele era possessivo nas anotações. Era como se fossem dele. As heranças eram só da minha família. Eu sou a única que restou. Sua herança está no arbusto. Jin, pode coletá-la? Preciso me despedir. Você me entende o seu fim de vida. Obrigada. Sim. Cadê a mãe? Ela foi pra casa. Jin, quero que você saiba. Eu não... Você não me deve uma explicação. Eu gostava do meu marido. Mas gostava da Mai também. Ainda gosta. Isso nunca vai mudar. O homem que caçamos sente algo por você. Além do meu marido e Mai, não tive romances. Nenhum admirador. Ele podia estar mentindo, fingindo simpatia para juntar recrutas. Não sei quem seria capaz de algo assim. Vamos continuar procurando. É só questão de tempo. Meu trabalho em Toyotama não acabou. Encontre-me quando puder.
salvo no campo de batalha por um ladrão. O que meu tio vai achar da Yuna? Esse altar foi profanado. Quem faria isso? Mataram e deixaram apodrecendo. É um desprezo total para os mensageiros sagrados. Totalmente destruído. Levou tempo e esforço. Desfigurado. Com certeza foi de propósito. Isso aqui foi um ato de ódio. Sabe quem fez isso? Mongóis. Devem ser os responsáveis. Deve ter mais. Nas
eles mataram todos e destruíram o que é sagrado. Podem mais machucar você, nem outro mensageiro divino. Que a paz esteja com os mortos. Nabu, vem!
Esse é o meu Nobu. Rápido, Nobu!
nunca vou esquecer o dia em que o mataram. Eu podia ter salvo meu pai se eu fosse mais velho e forte. Se não tivesse tanto medo. Depressa, Nobu!
Veio de noite. Você o viu? Se acalme. Qual é seu nome? Shino. Senhor. Shino. Me conte o que viu. Algo no rio. Um capa. Um demônio? Tem certeza? Igualzinho às histórias que meu pai contava. Um monstro no rio... Marcas de garra no chão. Tem sorte de estar viva. Me escondi enquanto meu pai foi espantar o capa para longe. Daí eu vi a água e gritos. Vou lá ver ele, Shino. Fique aqui, longe da água. Derrubado. Havia algo com pressa. Rastros de humanos ou animais. Eles levam ao rio. Os rastros continuam. Deve ser o pai da Shino. Fortes, violentos, mas limpos. Provavelmente de lâmina. O assassino deve ter deixado pegadas. Mais rastros. Foram por aqui. Esse cheiro, peixe cozido. Não foi um capa. Apenas ladrões e assassinos. Monstros de qualquer forma. Cortei a garganta do velho touro. Tudo que consegui foi uma droga de flauta de rio. Deve ter pertencido ao pai da Shino. Vou devolver para ela.
meu pai. Sinto muito, Shino. Os Kappas mataram ele. Não Kappas. Ladrões. Não. Só demônios fariam algo assim. O desespero pode despertar demônios nos melhores homens. Você tem um lugar para ir? Akashima. Minha tia é de lá. Isto pertencia ao seu pai? Sim. Ele virá comigo até Akashima. Obrigada. Irei para a cidade em breve. Eu estava do lado dele. Vocês sabem o que aconteceu! Me digam! Não sabemos de nada! Quero respostas! Como ousa nos ameaçar? Senhor, talvez você possa persuadi-los. Me diga do que se trata. Senhor, sou o Saburo, um mercador muito respeitado em Umugi. Se quer meu respeito, mereça. Por que ameaça essa gente? Minha família desapareceu.
E essa gente não fala por quê. Algo terrível aconteceu. Por que sua família veio aqui? Eu dei um jeito de escaparmos da ilha. A gente se encontraria para velejar para Ik. Isso é impossível. A frota mongol controla o mar. Paguei uns contrabandistas para nos levarem. Ovinho nojento. Mas já ajudaram várias famílias desde a invasão. Minha esposa estava apavorada. E meu filho não parava de chorar. Eu tinha que fazer algo. E agora sua família sumiu. Com os contrabandistas. E essa gente sabe de algo. Vou descobrir o que aconteceu. Você vai ficar quieto. Sim, senhor. Mas não pegue leve com eles. Pessoal, venham aqui. Preciso falar com vocês. Este homem diz que a família dele esteve aqui recentemente. Alguém os viu? Ninguém? E contrabandistas prometendo uma travessia segura para fora de Tsushima. Senhor, acho que vi eles. Uma mulher e uma criança com um brinquedo. Aonde eles foram? Eu não vi eles partirem. Não vi ninguém com essa descrição. Quero ouvir todos vocês. Alguma delas fala sobre fugir da ilha? Só os ricos podem pagar para isso. Pergunte ao Chota. Você falou com algumas famílias, né, Chota? Só cheguei aqui ontem, eu juro. Eu não vi nenhuma família. Ele está fugindo. Pegue-o. Ei, pare. Eu não sei de nada. Me poupe, senhor. Pare de correr, seu tolo. Eu não fiz nada. Comece a falar. Os contrabandistas estiveram aqui. Levaram a mulher e o filho do mercador. Eu fui atrás. Mas me pegaram. Disseram que se eu falasse, iam cortar a minha garganta. Eu prometo, não terão essa chance. Aonde os contrabandistas os levaram? Pro oeste. Tem uma torre de vigia na costa. Acho que é onde pegam o barco. Nenhum sinal da esposa e do filho de Saburu.
isso. Com calma. Pode ser tão fácil enganar eles. As pessoas estão desesperadas. Ofereça um pouco de esperança para elas e vão acreditar em tudo. Faz sentido. Certo. Vamos acabar com isso. O que estão fazendo? Levantem e lutem! Peguem nosso dinheiro! Não nos matem! Cale a boca! Espadachim de verdade luta! Você vai ficar bem. Ah, você nos salvou. Estão seguros agora? Eu não entendo. Eles disseram que um barco ia nos buscar. Não há como sair da ilha. Eles planejavam roubar o seu dinheiro e matá-los. Tinha uma mulher e um menino pequeno com vocês? Não. Só nós. Vão para casa. A família de Saburo ainda pode estar por perto. Uma mulher e um menino, mortos há pouco. Um brinquedo. Talvez Saburo o reconheça. Ele precisa saber. Acabou, vamos. Senhor, você achou minha família? Achei isso.
do Jotaro. Não compreendo. Os contrabandistas mentiram. Nunca houve barco. Não. Todos em Umugi me conhecem. Não fariam. Fizeram. Sua família está morta. Matei os responsáveis. Você não o salvou. Que tipo de samurai é você? Todos vocês. Traidores. Vocês fizeram isso. Você fez isso. Saburo, temos que ficar unidos. Pegue o que ainda lhe resta e ajude as pessoas a resistirem. Mas antes, enterre sua família. Rápido, Nobu! Estar aqui, tio. Quando ele estiver livre, vamos passar uma semana nessas águas. Yeah.
Vamos, Nobu. Invasão mongol, ouvi dizer que lutaram entre si. Não bastaram os chineses? Tinham que lutar também os chineses. Dizem que o Khan até lutou com o seu próprio. Alto, Ronin. Diga a que veio. Não sou o Ronin. Meu nome é Jin Sakai. Um samurai? A senhora Sanjo vai querer ver você. Ela está no comando da Baía de Umugi. Venha comigo. Por aqui, senhor. É importante que fale com a senhora. Lord Sakai, essa é a senhora Sanjo. Bem-vindo à Baía de Umugi. Vejo que os mongóis não acharam esse lugar. Felizmente, não. Não tem nenhuma batalha aqui faz anos. Qualquer um que saca uma arma se vê com os meus homens. Sua segurança está garantida, contanto que siga essa regra. Agora, por favor, diga como posso ajudar você. Estou procurando o contrabandista Goro. Interessante. Ele está lá embaixo, bebendo a terceira garrafa de saquê. Aproveite sua visita. A vida vai voltar. Obrigado. Venha me ver depois. Acho que podemos ajudar um ao outro. Quase morri quando era jovem. É mesmo? O que houve? Estava brincando de cima. Perdemos muitos dos nossos. Deve ser o Goro. É, todos devemos ser alguém. Quem deve ser você? Lorde Sakai. Ah, todos os samurais morreram. Estou bem vivo. Mas minha paciência está morrendo. O Lorde Shimura pede que você pague sua dívida. Ele está vivo? O que ele quer? Entregar uma mensagem à ilha principal. Ah, eu
já cobrava caro por essa viagem antes do bloqueio mongol. Você deve ao meu mestre. Hora de pagar. Então não tenho escolha. Depois de Komoda, achei que tinha pago minha dívida com o Lorde Shimura. Por isso bebi. Para comemorar sua fuga? Em luto aos samurais. Eles morreram protegendo gente como eu. Se é o que sente, encontre coragem. Vamos nos vingar deles. Precisamos de muito mais samurais para isso. Nós teremos. Basta entregar a mensagem de Lorde Shimura. Manter bem desafiados. Vamos conseguir. Essa é a minha casa. Entra. Passar pelo bloqueio mongol não vai ser fácil. A mensagem do Lorde está com você? Está com ele. No campo, na costa de Akashima. Ah, isso já serve. Um dos meus barcos está perto do Forte Mitodaki. Este mapa mostra o local onde vou esperar. Abra, Goro! Não vamos embora até nos pagar o que deve! Merda! Eu não chamei um Ronin. Ah, senhor, qual o seu assunto com Goro? É particular. Nós vamos voltar. Alguém viu a minha filha? Com metal, madeira e tecido. Só o melhor para você. Desculpe. Preciso mais do que isso. Até o próximo encontro, senhor.
Senhor Samurai, por favor, tenho uma mensagem para você. O que houve? Um demônio vai me matar se eu não contar a história dele. Não gaste meu tempo. Demônios são só lendas. Esse não. O nome dele é Kojiro. E ele não pode morrer. Há muito tempo, Kojiro era um ronin chapéu de palha. Ele era tão temível, letal e sanguinário que os irmãos se voltaram contra ele. Do nascer ao pôr do sol, inúmeros chapéus de palha encararam Kojiro. Ele matou a todos. Os que escaparam naquele dia apagaram Kojiro da história dos chapéus de palha e nunca mais o desafiaram. Os espíritos da morte ficaram tão abismados com Kojiro que abençoaram sua armadura com um braço incansável. Agora ele é mais do que um homem. É um assassino das lendas. Quando os chapéus de palha traíram nosso povo e se uniram aos mongóis, aceitaram Kojiro de volta como irmão. 5 assassinos dos chapéus de palha se uniram a Kojiro e juraram matar você. O Kojiro quer que eu saiba que estou sendo caçado. Ficarei atento. Não precisa, senhor. O Kojiro lhe dará a honra de um duelo. Você deve ganhar esse privilégio ao duelar com os 5 chapéus de palha que andam com ele. Parece que aceitei o desafio dele sem nem perceber. Então sabe que eles estão esperando por toda a região e usarão inocentes para atrair você. Vou acabar com isso e me certificar que o Kojiro morra como deveria anos atrás. Se cuide. Nunca conheci um homem como ele. Nem consigo dizer se ele é um. Perdemos nosso lar. Nas trevas. O medo do que virá nunca fracassa. Ryuzo disse que você é o melhor guerreiro que ele já conheceu. Queria ver de perto. É melhor acreditar no que ele disse. Eu treinei com espada desde pequenininho. Só falta você para eu enfrentar.
As histórias do Rio Tô não fazem jus a você. Não é bem assim. Você lutou bem, mas acabamos aqui. Aqui! Vamos descansar em breve. Você é um bom. Cavalo, Nobu. Finalmente traz notícias? Sim, Lorde Shimura. Achei o Goro na Baía de Umugi. Estava bêbado? Não mais. Ele vai honrar a dívida e navegar até a ilha principal. Ele pode ser intragável, mas conhece o mar como ninguém. Esses são os mensageiros? Exatamente. Kotaro e Jiro são leais e corajosos. Vão solicitar reforços ao Shogun. Goro está pronto. Ele vai nos encontrar e nos levar ao barco. Aguardaremos a hora certa. Aproveite e se prepare para a luta. Sim, tio. Está na hora. Aos seus cavalos. Estamos prontos, senhor. Fique alerta. E vigie nosso contrabandista. É fácil notar quando quer me perguntar algo. Vamos, fale. Queria saber como conheceu Goro. Eu peguei vendendo seda chinesa contra o decreto do Shogun. Queimei o estoque, mas deixei ele. Ele desafiou o Shogun. Foi arriscado não puni-lo severamente. Um samurai deve sempre aplicar a força correta. Se for pouca, perde o respeito. Se for demais, perde a oportunidade. Os mongóis têm muitos navios. Goro consegue evitar todos. Ele não tem escolha. O que vamos fazer se nos pegarem, senhor? Não tema a morte, Kotaro.
Viva com coragem e não esqueça das pessoas que luta para proteger. Fortimura! Goro, onde está seu barco? Por aqui. Que bom que está vivo, senhor. Agradeço por ter concordado em pagar a dívida. Eu farei o que puder, mas temo que os mongóis me afundarão ainda no litoral. Há muitos olhos vigiando aquelas águas. Talvez possamos desviar a atenção deles. Desmontem. Vamos a pé agora. Forte Mitodaki. Meu pai tomou essa fortaleza do clã Yarikawa. Está nas mãos dos mongóis. Imagine a surpresa deles quando dois samurais o tomarem de volta. Se fizermos bastante barulho no forte... Os navios mongóis vão prestar mais atenção nele do que na água. Goro, vamos atrair a atenção do inimigo para o forte. Navegue quando ouvir a luta. Senhor, vou matar você. Se preocupe apenas em entregar a mensagem. Os cavalos podem chamar a atenção. Vamos a pé, Lord Sakai. O exército mongol é formidável, mas vamos pegá-los de surpresa. Vamos rezar para que seja assim no forte. Eles são muitos, mas não podem atacar todos de uma vez. Por quanto tempo manteremos o elemento surpresa? Só até vermos o inimigo. Daí, vamos atacar. Mongóis à frente. Podemos evitá-los. Dê as costas ao inimigo e morrerá empalado por uma espada. Temos a vantagem. Cruze a ponte. Está pronto, meu tio. Mate os mais fortes primeiro. Foi o último. Vamos atravessar o portão. Foi. É um orgulho lutar ao seu lado, Jim. Veja só como o inimigo tem medo. Você é guerreiro de verdade. Obrigado, tio. Fique alerta.
Arqueiros, se proteja! Virem esse foco! Precisamos que os navios foquem aqui, não no Goro! Foge! Deles. Vamos matá-los todos! Passe por ele, só pare para matar. Você ainda lembra do que ensinei? É um orgulho lutar ao seu lado, Jim. Thank you.
Lá está o barco do Goro. Ganhamos tempo, mas não o bastante. Os mongóis viram eles. Os navios deles são mais rápidos. Não temos chances. Não, eles têm a nós. E temos um Huacha. Uma arma do inimigo. Não é samurai. Só o que importa é salvar nosso povo. Sabe disparar isso? Eu aprendo. Destrua os navios mongóis. Deixe os guardas comigo. Mas, tio... Não vamos morrer aqui, garoto. Os mongóis subiram nos barcos. Não deixe que alcancem Goro. Os mongóis subiram dos barcos. Não deixe que alcancem Goro! Funcionou! Os navios mongóis estão pegando fogo! Não pare! O Goro precisa fugir deles! Navios a caminho. Aguente, Goro. Os
mongóis subiram nos barcos. Não deixe que alcance Tengoro. Funcionou. Os navios mongóis estão pegando fogo. Não pare. O Goro precisa fugir deles. Mais navios a caminho. Aguente, Goro. Você conseguiu, Goro. Traga ajuda do Shogun. Conseguimos. Não tinha dúvidas. Continua provando que os mongóis não são imbatíveis. Você me ensinou a lutar. Não poderia desapontá-lo. E nunca desaponto. Tenho orgulho do guerreiro. Do homem que se tornou. Jim, minha mensagem ao Shogun inclui um anúncio. Eu quero adotar você oficialmente. Tio. Em meu coração, você sempre foi o herdeiro de meu legado. Quando a guerra acabar, oficializaremos isso. Um dia, nosso povo vai ver você como líder. Você será um dito honroso, apoiado por todo o poder do Shogun. Espero servir a eles tão bem quanto você. Sei que irá. Vamos terminar os preparos enquanto esperamos os reforços do Shogun. Quais são suas ordens? Temos que aumentar meu exército. Ajude sua amiga a recrutar o povo de Yarikawa para nossa causa. Vou ver a Igor em breve. Quando estiver pronto, me encontre no campo de preparo em Kubara. Depois, vamos recuperar meu castelo do Kotunka. E salvar nosso lar. Como pai e filho, o próprio Shogun vai comemorar nossa vitória. Logo nos reencontraremos. Até lá. Tome cuidado. Estamos ficando sem motivos.
esse é o meu. Sakai, obrigado por vir. Espero que você entenda. Isso é só um trabalho. Depressa, Nobu! Ugh.
enfrentem! Estavam revistando ele. Mas o que queriam? Marcado por cortes rasos. Torturaram ele. Não sei o que queriam, mas ele não entregou. Pétalas de flor, terra. Parece que ele estava desencavando algo. Ou enterrando algo. Ele deu a vida pelo que estava escondendo. Vou ver se consigo encontrar. As mesmas flores que eu achei no monge. Deve ser o que o monge escondeu dos mongóis. É do templo Kushi. Sem você, cara. Honra conhecê-lo, senhor. Prepare-se para a batalha. Vou esperar. Não precisamos fazer isso. Prometi te enfrentar. Posso ser só um Ronin, mas cumpro minhas promessas. Como quiser. Se renda e poderá viver. Obrigado, senhora. Devo recusar.
Espero que encontre honra na próxima vida. Meu irmão queria ser um samurai, Lorde Sakai. Construiu até um estande de bambu. Passou todo o inverno praticando. Cortar bambus. Um ótimo modo de virar um guerreiro melhor. Talvez eu possa treinar junto com seu irmão. Infelizmente, ele morreu de febre faz alguns anos. Mas sempre que vejo um estande embaixo do estandarte, penso nele. E agora eu também. Obrigado. Se cuide. Não como faz dias, mas traiu meu povo por comida. Ria!
velho.